casa, avante irmão. Recôncavo, pela libertação do homem negro na América e pelo repúdio do homem branco na África. Vamos lutar pela libertação. Avante, irmão. Por uma África livre. Por uma África liberta. Por uma África unida. Sim, e todo o apoio a Nelson Mandela. Nazista, sistema do diabo. Pelo extermínio do apartheid. O apartheid não. Sistema nazista, sistema do diabo. Oh. Somos a voz da libertação. Vamos à luta, avante.